Porquê esses destinos? Porque... E São Paulo, porque faz todo o sentido, claro, né? E depois Paris e Londres, porque é também onde há uma grande comunidade portuguesa, uhum, e é uma forma também de lhes chegar o que é nosso. Uhum. E na verdade eles não têm comida nenhuma de jeito.